Isso aí, pessoal, estou de volta para mais um vídeo de análise e opinião, né? E o vídeo de hoje tem uma pergunta, né? A pergunta é covardia ou está dentro da regra? Vamos dar uma olhada aqui no que se trata, vou soltar aqui. Bom, observa aí o jogo desses dois, tá? Ó, o de blusa branca e o de blusa cinza. Observa aí, ó, galopante pegou, bate estaca ali, né? Ou bate estaca e olha, uma joelhada foi no chão. Observa aí, ó. O galopante não chegou lá, né, não deu distância, aí ele segura embaixo e leva ele para lá, para o canto, e joga ele. Observa o rapaz aqui da esquerda, tudo feliz, pulando, né, do lado do cara de blusa preta quando ele cai. Ó. Aí jogou ele no chão, rapaz, ó, vibrando ali, e a ajoelhada que pegou bem no rosto ali, né? E o rapaz ali pulando ali, ó, feliz ali. Aí o pessoal foi separar e não deu muito certo essa ideia de separar. Escuta aí o que foi acontecer. Pô, usaram um aqui pra. Não faz isso não, pelo amor de Deus, velho. Não, é dois homens, querem ou não, deixa eu ver. Ó, pessoal, deixa eu avisar aqui, ó. Pastor, deixa eu avisar aqui, ó. Aqui tem mexe com também pra separar. Entendeu? O aluno não se mete aqui não, beleza? Presta atenção, viu? Bora. Gente, dois homens, deixa os caras aí. Bom, aí a roda continuou, né? Depois de sair, depois desse discurso aí, a roda continuou, né? Segundo que eu entendi, o mestre da roda queria que o jogo continuasse ali, que os dois se resolvessem. Pode ser também que esse rapaz de branco estivesse fazendo alguma coisa antes, né, que não pegou aí, ou enfim, que o pessoal quisesse dar uma lição nele, não se sabe o que realmente aconteceu, né? Só que é importante lembrar algumas coisas, tá, gente? Aí, nesse caso, imagina se essa joelhada que o rapaz deu com toda a força, mas não tinha muita técnica, imagina se ele é uma pessoa mais técnica, dá a joelhada da forma correta, né? E aí causa um traumatismo craniano no rapaz e ele vai em coma. Como é que você acha que ia ser essa notícia na televisão? Ia sair assim, ó, capoeirista, ou bota rapaz, né, menino, alguma coisa assim, não bota que é capoeirista. Rapaz foi, está em coma após um golpe na roda de capoeira. Pronto, é assim que vai estar, mais ou menos. Por volta disso aí, né? E aí, isso é uma coisa boa para capoeira. O capoeirista tem que pensar na frente, gente. Tem que pensar na frente. Esse tipo de jogo aí, ele é bom, sim, mas desde que você faça ele com algumas regras, né? Tem um mandamento do mestre Lima que diz que não é bom, né, você atingir a pessoa depois da guarda vencida. O rapaz já estava indefeso, não precisava ter dado a joelhada dele ali no rosto, né? Mas eu também não sei o que aconteceu ali, né? De toda forma, não era bom para a capoeira fazer isso ali também, né? Mas nesse caso aí, né, parece que a roda era daquela forma. Então, respondendo a ideia do vídeo, parece ser dentro da regra daquela roda. Mas isso não seria uma coisa positiva para a capoeira, devido às consequências que poderiam sair dali. Importante vocês pensarem isso, tá bom? Né? Inclusive, teve um comentário lá me perguntando no vídeo por que eu estava segurando meus golpes. Se eu solto meus golpes e acontece algo parecido com o que aconteceu nesse vídeo aí, todas as análises que eu fiz pedindo para o pessoal pensar, para o pessoal ser cabeça fria, não serve de nada, né? Porque falar, fazer um vídeo, falar sobre as coisas é fácil, né? Mas você lá na hora, você estando na situação, para você tomar a situação, né, tomar a decisão correta, né, para mim, você, em vez de deixar, né, não, eu não posso, porque eu sou mestre, eu não posso receber um golpe e tal, eu tenho que revidar de toda forma. Ou você pensa, não vai valer a pena, vai estragar a roda do colega, então deixa o jogo rolar, né, o golpe foi na boa, não foi na covardia, então tá de boa. Então, esse tipo de pensamento que eu prego aqui, e eu prego isso tanto falando quanto fazendo. E você, o que você achou desse vídeo aí? Você acha que isso aí é positivo para a capoeira? Deixa aí nos comentários. O vídeo já vai ficando por aqui e até o próximo.